E salve, salve galerinha! Roosevelt Potter aqui mais uma vez no jogo Dark Souls 3 com ela, a nossa querida cosplay aí, que eu fiz da casca do anime Berserker. É isso aí, galerinha. Estamos aí com a casca. Bom, vamos embora. Estamos aqui quase chegando no boss aqui, Aldrich, o Devorador de Deuses. Né? Mas antes disso, vamos fazer uns negocinho aqui que tem que fazer antes de adentrar ao covil do boss. E vamos lá. É isso aí, galera. Mas antes, né, de chegar no boss, lembrando a vocês daquela chinelada no joinha. É, galera, não esqueça da chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecer, né, a galerinha aí para se inscreverem. Eu agradeço demais, viu, galera? Então, dito isso, bora! Vamos lá, vamos ver essa cutscene aí bem bacana. Antes de adentrar o covil do boys. Ok, bom, partiu. Vamos lá. Vamos descer o elevador. Ok, pronto. Perfeito, galera. No mundo. Ok. Boa. Pronto. Agora a gente vai direto pro boss. Só matando esses camaradinhos aqui. Mata esses camaradas aqui. Esses cavaleirinhos aqui de prata. Vem, cavaleirinho. Ah, não mirou? Vem, meu filho, pra baixo. Vem, dentro, dentro. Antes que aquele amiguinho seu chegue aí, vem. Agora vem, amiguinho. Ok. Partiu. Pega isso aqui. Bom, só vou fazer o corta-caminho aqui, né, e partir pro boss, galera. Vambora. Vou partir pro boss. Eu tento matar esse bicho ali, esse bicho chato. Seria interessante, porque aí não precisava sair correndo. Mas esses caras vão encher meu saco ali. Vão encher a paciência e tal. Tá, vambora. Bora.
Esses caras aí tem que matar tudo isso. Vai demorar, vai encher o saco. Então vamos partir aqui pro caminho. De buenas. Aranha não viu? Bora. Rei Aldred, o devorador de deuses, galera. Nada, ele só tá estranho. Da flecheira. Flechas malignas. Novos flechas malignas. Galera, para finalizar com a Aldrich, foi pronto, mais uma vitória dela. A caixa detonando os bosses aqui, galerinha. Isso aí, boa, boa, hein, galerinha. Mais uma bela vitória. Então é isso, galerinha. Vamos partir para o próximo. E chegando no próximo, eu retorno aí com ela, a casca. Belezinha, galera. Então fui e até!